Então, dando início à nossa aula de hoje, nós vamos começar a falar um pouquinho a respeito do conceito de tensão superficial. Aqui a gente tem uma representação, na realidade, de moléculas de água. Então, vamos imaginar que nós tenhamos um líquido, né? Água líquida, ok? E aí, nós temos algumas moléculas de água que compõem o interior, ok? Do líquido. E outras moléculas que estão na superfície. Então, a molécula de água, ela é uma molécula polar, então nós temos uma carga parcial negativa aqui próximo ao átomo de oxigênio e uma carga parcial positiva próximo aos átomos de hidrogênio. O que que acontece? Essas moléculas que estão na superfície, elas apresentam um comportamento diferente das moléculas que estão no interior do líquido. Por quê? Essas moléculas que estão no interior do líquido, na realidade, elas sofrem atração. Então, se vocês olharem essa que está demarcada aqui em amarelo, ela sofre atração de outras moléculas de água. E aqui, se nós pensarmos nas interações de hidrogênio, ok? Então, nós temos aqui a parte positiva de uma molécula atrai a parte negativa da outra e vice-versa, e assim elas vão se organizando. Então, essa molécula que está no interior do líquido, na realidade, ela sofre atração de todos os lados, diferentemente da molécula que está na superfície do líquido. Então, essas moléculas que estão na superfície, elas são atraídas para dentro do líquido por conta do que nós chamamos de tensão superficial, ok? O que é a tensão superficial? É uma força de atração que as moléculas que estão na superfície, elas sofrem no sentido de elas serem atraídas para dentro da solução ou para dentro desse líquido, tá legal? Quanto maior for a interação intermolecular, maior será essa força de atração, portanto, maior será a tensão superficial, tá legal? Quando a gente analisa, por exemplo, a evaporação, o que que seria a evaporação? A evaporação é o desprendimento das moléculas que estão na superfície indo para a fase vapor. Então, essas moléculas que estão na superfície, quando ocorre a evaporação, elas são desprendidas do líquido, ou seja, quebra a interação na fase líquida e ela passa para a fase vapor. Então, eu não preciso, por exemplo, se eu estender uma peça de roupa no varal, eu não preciso fazer com que a água entre em ebulição, ok? Para que, né, a roupa seque. Na realidade, o que vai acontecer? A evaporação, que são as moléculas que estão na superfície que começam a se desprender da fase líquida. Então, quanto maior for a interação intermolecular, maior vai ser a tensão superficial. Aqui vocês têm uma tabela com alguns líquidos e a tensão superficial. Se vocês observarem, quanto maior a interação intermolecular, então, por exemplo, a água tem uma tensão superficial maior, quanto maior a interação intermolecular, maior vai ser a tensão superficial. Se vocês observarem já solventes orgânicos que têm, né, uma interação já mais fraca, vão ter tensões superficiais menores. E a tensão superficial, ela depende da temperatura, tá legal? Se eu variar a temperatura, consequentemente a tensão superficial também varia. Aqui nesse exemplo, entendam que esse desenho ele está representando um conta-gotas, tá bom? Como que se forma a gota? Se vocês observarem aqui nesse desenho, o que que está acontecendo? As moléculas que estão na superfície, elas estão sendo puxadas para o interior do líquido e aí a gota, vamos se dizer, ela vai tendo esse formato, né, na realidade, arredondado. Então, a força de atração dessas moléculas que estão na superfície, ok? Então, essas moléculas que estão na superfície, elas são atraídas para o centro da solução. E aí, você vai ter esse formato aqui de uma gotinha, né? Imagina que isso estivesse assim, em linha reta. E aí, a gente tem essa força de atração das moléculas, ela vai envergando, formando a gota. Tá? Então, por que que a gota não cai imediatamente? Por conta dessa força de atração. O tamanho da gota depende de qual fator. Se vocês forem analisar, a temperatura tem uma total relação com a tensão superficial, tá? Quanto maior for a temperatura,
tá? Consequentemente, as moléculas vão estar mais afastadas, a força de atração acaba sendo menor e a tensão superficial, consequentemente, também será menor. Então, por exemplo, quando a gente consome remédios em gotas, tá? Se eu tiver um dia muito quente ou num dia muito frio, o tamanho da gota vai ser diferente e, consequentemente, a quantidade de remédio que eu vou estar consumindo é diferente, né? Então, se eu tomar, por exemplo, 20 gotas de um medicamento, no Rio Grande do Sul e no Rio Grande do Norte, a diferença de temperatura é muito grande. Então, essas pessoas vão estar tomando quantidades diferentes, tá? Então, é muito cuidado quando você vai mensurar alguma coisa por gotas, porque o tamanho da gota depende da tensão superficial e a tensão superficial depende também da temperatura, tá? Então, se mudar bruscamente a temperatura, consequentemente, a quantidade, né, o tamanho da gota muda, e se você mensurar por gota, vai ter uma diferença em quantidades, tá bom?